Seja bem-vindo. Seja bem-vindo também você aí que já está preparado aí para assistir mais uma aula de língua portuguesa comigo, professora Paula Moreno e comigo, Márcia Ramos Martins. Tudo bem, nada. É isso aí. Então vamos lá. Vamos aí à agenda da aula de hoje. Acompanhe aí na tela. Nós temos aí aula 10.1. Vamos aí trabalhar a aula sobre gramática, classe gramatical, parte 3, né? Agora sim o a classe pronome. E aí, nós vamos ter de início um texto aí do romantismo, título cancioneiro geral, tá? Vamos ter um momento sobre o autor, que é Almeida Garré, e os conceitos, os exemplos sobre essa classe gramatical aí, que é os pronomes, né? E sua classificação, beleza? Mas então, vamos adiante. Agora, vamos aí para a habilidade da aula. Identificar os sentidos produzidos por meio de recursos ortográficos, morfossintáticos e, e de pontuação e outras notações para a produção textual. E desenvolvimento da linguagem. Beleza então! Agora nós vamos para aquele momento bacana que é o que? A leitura, né? As aulas, né? Todas aí a gente procurou colocar, né, Márcia? Um pouquinho de um trecho aí para que você, estudante, possa já ter aí esse contato com a literatura e vai ser. É, leituras diversificadas, né? São trechos, porque não dá para colocar na íntegra, tá bom? Mas aí você pode se aprofundar, é, pode aí buscar aí é, esse texto na íntegra aí, claro, né? Na, na, na rede, beleza? Com aí a internet. Cancioneiro Geral, 1843, de Almeida Garré. Almeida Garré, grande poeta e dramaturgo, foi quem em 1843 organizou o primeiro romanceiro e Cancioneiro Geral. Tal como os Lusíadas, essa obra maior da nossa literatura, os romanceiros, são a expressão vibrante da alma portuguesa. Neles se narram e exaltam as proezas de muitos dos heróis da nossa história, pensando no interesse e fascínio, quem poderia exercer nos leitores mais jovens. Urbano Tavares Rodrigues organizou esta pequena antologia que se reporta aos romances mais conhecidos e lidos. Tal como ele, estamos certos de que a sua leitura os irá deliciar e que muito contribuirá para que venham a interessar-se por uma leitura mais vasta do nosso romanceiro. OK, então, e aqui um pouquinho, né, sobre essa obra Cancioneiro Geral de Almeida Garher, e aí você querendo aprofundar, né? Sinta-se à vontade, e pode utilizar como pesquisa, beleza? Vamos então agora sobre o autor. Vamos lá, né? Vamos aí ter esse contato com Almeida Garher, né? Na verdade, João Batista da Silva, perdão, vamos lá. Quem foi João Batista da Silva Leitão? Viveu de 1799 e faleceu em 1854. Em 1821, começou a usar o codinome Almeida Garré. Em Coimbra tornou-se advogado, função esta que não exerceu por muito tempo, pois sua maior paixão era escrever. Beleza, então olha só. Codinome, né? Então, nas produções ele não assinava o seu nome aí, verdadeiro João Batista da Silva Leitão, né? Utilizava aí esse codinome Almeida Garret, que eu acho assim bem bacana, né? Sou a melhor, não sei, você gosta? Com certeza. E lembrando também, né? Que Almeida Garret faz parte da primeira fase do romantismo, o que? Da literatura portuguesa. É, e aí você já pode fazer a sua anotação aí, na, lá no hall, né, do seu resumo de literatura. Vamos ter aí uma aula específica sobre o romantismo, iniciando o romantismo em Portugal, né, durante aí essas, esse período nós vamos ver aí esse, essas fases, né, que o romantismo teve, e também vamos ter aí o romantismo no Brasil, claro. Mas tudo bem, aqui esse início... Para a gente iniciar a aula já né, com esse espírito aí de aluno leitor literário, beleza? Gostaram? Muito bem, então já podem começar a pesquisar, tá? Mas nós vamos nos aprofundar lá na aula sobre é, Almeida Garré, sua obra, as características lá na aula de literatura sobre o romantismo, beleza? Muito bem. Então agora, Madinha, nós vamos para a nossa árvore do conhecimento. Beleza. Olha só o tema de hoje, ó, gramática. Classe gramatical, que é classe de palavra, pronome. Beleza, então, acompanhe aí na tela e aí vamos adiante já. Essa é a terceira aula sobre aí as classes gramaticais, e desta vez. Pronomes. Vamos lá, então. Iniciando pelo conceito, que é fundamental. Você, aluno aí de língua portuguesa, precisa internalizar, saber e dominar, aí, a partir do conceito, né? O que vem a ser aí essa classe gramatical bacana, que é o pronome. Então, vamos lá: pronome, palavra que substitui ou acompanha um substantivo tomado como pessoa do discurso. Beleza. Então, vamos aqui entender essas duas palavras-chave. Pronome? Palavra. palavra. Primeira coisa, é uma palavra. Beleza. Mas que palavra é essa? Qual é a função dessa palavra? É substituir ou acompanhar. Lembra que no início a gente falou sobre a morfologia, que é essa classe gramatical, que é essa classe, essa parte da gramática que trabalha aí as palavras, o seu sentido isoladamente? Então é que nós estamos fazendo aqui, não é isso, Madinha? É isso aí. Trabalhando uma ele, a uma. O próprio nome já diz pronome, ó. Se é, ó, para o nome. Ele vai acompanhar quem? O nome. Que é o nome na né, classe gramatical? Substantivo. E quando fala a questão da pessoa do discurso, você vai lembrar que são três pessoas, né? Primeira, a que fala. Segunda, com quem se fala. E a terceira de quem se fala. Então está relacionada à pessoa do discurso. Muito bem. Então vamos lá. Entendido agora aqui o conceito que pronome é a palavra que substitui é uma palavra que acompanha, né? Não pode ser as duas as dois termos, tá? Ou substitui ou você aí elenca. Como a palavra que acompanha o substantivo, tá? Tomando aí como a pessoa do discurso, a primeira, a segunda ou a terceira. Vamos ver isso no exemplo. Todos saíram cedo. As crianças saíram cedo. Veja aqui que esse todos é o pronome. Quando ele, ele substitui o nome, dá-se o nome de quê? pronome substantivo porque ele está tendo a função de substantivo. Eu vou pegar um substantivo e vou fazer a troca. As crianças saíram cedo, viu? Criança não é o nome, então pronto. Então criança é substantivo. Então eu tenho que pegar um pronome para substituir que encaixe, que não que não venha é, sofrer é... Alteração, alteração no sentido ou na estrutura. Tá? Exatamente. Agora, quando que o pronome é adjetivo? Ele vai acompanhar o que? O substantivo. Aquela criança chorou. A bela criança chorou. Bela é o que? É uma característica de quem? Da criança que é o nome, da criança que é o substantivo. E aquela, por isso que ele tem a função de adjetivo, tá? Vamos fazer uma setinha, né? Daquela para criança e bela para criança para vocês entenderem. Aí. Então, o sair você vai entender essa questão de acompanhar e substituir. Ok. Vamos então aí adiante agora classificar. A gente já percebeu desde o início da revisão das classes gramaticais que nós estamos falando das classes gramaticais aí é que sofrem alterações, né? Então elas têm flexões. E esta classe gramatical também, tá? Ela tem aí a sua flexão, ou seja, ela tem alterações, ela se modifica. Então vamos aí a classificação do pronome. Os pronomes, eles podem ser pronomes pessoais. Sendo pronomes pessoais, eles se subdividem em pronomes pessoais do caso reto e pronomes pessoais do caso oblíquo. Beleza? Os pronomes pessoais do caso reto, eles funcionam como sujeito predicativo. Olha só aqui a nossa conjunção alternando. Os pronomes pessoais do, do caso reto, eles podem funcionar como sujeito ou como Predica predicativos, né? Toma nota aí, beleza. A outra classificação dos pronomes pessoais oblíquos, eles funcionam como objetos, que ou... serão complemento verbal ou adjuntos. Olha só, né? Calma, vamos com calma. Não se aperreia aí, não. É só seguir aqui a explicação. Então tá. Os pronomes pessoais, né? Aí, oblíquos, eles têm aqui uma. Outra observação, então temos aqui no quadro amarelo que eles podem aí se subdividir em pronomes pessoais oblíquos átonos, átonos quer dizer o quê? Não são precedidos de preposição, tá? E aí no caso seriam me, te, o, a, lê, nós, nos e vos. muito bem? Vamos ter também os tônicos, né? Os pronomes pessoais oblíquos tônicos. Os tônicos, estes sim, precedidos, olha, de uma preposição. Então vejam que aqui nós não temos a negativa, né? Nós temos a afirmação que os tônicos, eles sim, aí recebem, né, preposição. E quais são esses pronomes oblíquos tônicos? Mim, comigo, ti, contigo, CONOSCO, CONVOSCO. Ok, então bem diferente os pronomes átonos, o a, lhe, nos e vos, dos pronomes tônicos que são me, comigo, ti, contigo, conosco, convosco. Né? Então não tem como confundir, é isso, Amadinha? Nem um pouco. Vamos lá, vamos adiante. Agora para os pronomes reflexivos. Quando eu tenho um pronome reflexivo, o sujeito vai praticar e sofrer a ação. Olha que bacana. A ação de quem? Do verbo. Tá São tudo? duas coisas que o sujeito vai sofrer ao mesmo tempo. Uhum. Vamos lá, olha só, Ele o sujeito fica e sofre a ação verbal. Vou até colocar assim, ó, tá? Beleza. E quais são os pronomes reflexivos? Me, te, se, consigo, nos e voz. Ok. Vamos aqui ao exemplo. Ele fez o trabalho. Então Esse... o que está em destaque é ele é um pronome pessoal do caso reto. Aqui a sua classificação. Ok. Segundo exemplo. Deu-me deu o um livro. Deu-me <laughs> o livro. Pronome pessoal do caso. Oblíquo. Aqui, muito bem. Mais um exemplo. Referiram-se a ela. Aí, ó. A ela. Pronome pessoal do K. Oblíquo, tônico. Presença. E mais um exemplo. Eu me referi muito. Ou, oh, eu me feri muito. Então... então, aí, pronome reflexivo. Ok. E aí, então, a Amadinha... Lancei para você uma reflexão. Na verdade é uma indicação. Vamos lá. Olha aqui. Observe essa imagem, meus queridos. Vejam bem. Eles se abraçaram. Eu e ela nos cumprimentamos. O que, que que aconteceu aí? A pessoa está sofrendo? ou ir praticando uma ação ao mesmo tempo ele pratica e recebe a ação então o que eu quero mostrar aqui para vocês que aviso para o problema reflexivo tem uma ação que quê? recíproca que acontece ao mesmo tempo a ação momentânea olha. eles se abraçaram né olha só vejam aqui Vejam aqui olha só para a gente ó Foga aqui. Olha só. Oi, Pura. Tudo bem? Ó. Oi, Amadora. Ao mesmo bem? tempo, eu estou apertando, cumprimentando a Pura e a Pura está me cumprimentando. Beleza? Olha outro, Não pode, mas aqui só para representar. Um abraço. Beleza? Mas aqui tá ação, tudo certo. Tudo bem certo. certo, tá? Dos comandos aí da, da proteção. Vacinado, já estamos com álcool e gel antes de entrar aqui, beleza? Tudo tranquilo. Por tudo isso que é recíproco. Tá? Então, às vezes, pode acontecer isso, né? Do pronome estar aí é, agindo, né? É, vamos ter aí, recebendo o sujeito e fazendo aí essa ação recíproca. Agindo e recebendo, né? Eles se abraçaram, elas se abraçaram, elas se cumprimentaram, né? Então, uma ação aí reflexiva, tá? Vamos lá, então, adiante, agora vamos eh, falar um pouquinho sobre eh... pronomes de tratamento. Sim, mas é esses pronomes de tratamento, eles aí são exatamente usados em que sentido e para quê? São usados no relacionamento social. De acordo com as circunstâncias. Olha só, e aqui é importante, né? Você destacar aí, conforme eu estou fazendo aqui, que os pronomes de tratamento eles são usados no relacionamento social de acordo, acordo com as circunstâncias. Que Beleza, agora vamos lá, né? Ó, você. Quando é que devemos usar aí o pronome de tratamento você? Ó, oh, para um colega, amigo, né? Uhum. Irmão, para seu igual. Beleza. seu companheiro. E vossa alteza, para príncipe, duques e arqueduques. Vossa eminência, para cardeais e, e vossa majestade, para reis. OK, então nós temos aqui esses pronomes de tratamento, a sua Abreviatura, tá bom, beleza. Então a gente diz o que? Tota! Vamos lá, pode trocar vossa por sua. Nesse caso, o pronome se refere à pessoa de quem falamos. Vamos aqui no exemplo, Carlos. A sua alteza te aguarda. Ok, temos também os pronomes possessivos. Esse eu gosto demais. Esse aí, já, <laughs> o próprio nome já diz, ó: possessivo da ideia de posse. posse. Quais são eles? Meu, teu, seu, nosso, vossa, minha, tua e assim por diante. Beleza, vamos ver aí com exemplo já o uso do pronome possessivo. Suas escolhas são sempre boas. Aquele computador é meu, ok? Então aqui vamos colocar oração 1, oração 2. Vamos dizer assim, né? Duas orações. Na primeira nós temos aí o pronome possessivo, ó, suas. E observem que ele já está flexionado, né? Suas aí está no, no plural, fazendo gênero feminino. Presta atenção. Olha, escolha o substantivo é o nome. Então ele está acompanhando o seu substantivo fazendo a concordância em gênero e número. Na segunda oração, aquele computador é meu. É meu, olha só. A Ideia de que está na primeira pessoa. É meu. Quem é o dono? É a pessoa do discurso que a gente está falando. Meu. Ok. Os pronomes agora demonstrativos. Eles Esse... são este, aquele, inflexões, isso, isto, aquilo, podem, ó, oh, preste atenção, podem ser demonstrativo ou não, Ou a, tal, semelhante, mesmo e próprio. Ok, então aqui a observação é que os pronomes demonstrativos eles podem aí, né, ser demonstrativo ou ou não, né? Então aqui há essa exceção. Vamos ver aqui o exemplo, tal ideia me espanta, olha, vai ser substituído por qual? Essa ideia, ó, me espanta, então, ele, aí, tá no caso, né, com sentido de pronome é, demonstrativo. A que comprei é inferior, aquela que comprei, aquela o quê? Aquela bolsa, né? Ah, no caso aí o a tá sendo tá tendo a função de pronome demonstrativo que dá para trocar pelo pronome demonstrativo aquela. Quero o de cima, quero aquele de cima. Pediram-me que voltasse, mas não o farei. Então, mas não farei isso. Toma aí os exemplos que os pronomes. O, a, tal, semelhante, mesmo, né? E próprio, às vezes terão função de pronome demonstrativo. Ok. Outros pronomes demonstrativos. Vamos lá. Ela, ela gastou rapidamente todo o que ganhou. O que, que eu posso falar? Posso substituir o quê? todo aquilo que ganhou ou tudo aquilo que ganhou no segundo exemplo não faça você semelhante besteira não faça você esta besteira ok os pronomes demonstrativos já aí empregados né numa estrutura frasal numa estrutura oracional. Vamos aqui ver como funciona aí os pronomes demonstrativos. E isso já tratando de coesão textual, como ele é empregado dentro aí dessa estrutura numa oração, quando você estiver aí produzindo. Como usar corretamente esses pronomes demonstrativos. Exemplo: Seu Gilberto foi o nosso professor de história no ensino médio. Esse sim. Era um mestre. Então, se quem, olha, é, ó, gente. Seu Gilberto, que eu entendeu? Tá ligado lá. Então, quando ele se refere né, a um elemento que está presente dentro do texto, o que, que vai acontecer? Olha só, vamos chamar de demonstrativo anafórico, porque ele já foi citado antes. Então, o que, que é um demonstrativo anafórico? Refere-se a elementos textuais: a pessoa, a coisa, a ideia, a fato citado no texto antes do demonstrativo. Que aqui na frase você observou? Seu Gilberto foi o nosso professor de história. Foi citado primeiro, né? Foi, né? Exatamente. Aí. Esse sim, era um mestre. Então esse, esse está se referindo a quem? Gilberto. E classificado como demonstrativo anafórico. Vou circular aqui para você já ir fazendo seu esquema também, né? Anafórico, o pronome demonstrativo é citado Antes. anteriormente na estrutura oracional. Beleza? Agora, se nós temos demonstrativo anafóricos, nós também temos os catafóricos. Vamos ver o que é isso. Olha só, refere-se a elementos sexuais posicionados depois do próprio demonstrativo. Demonstrativos. Okay. Olha só no exemplo. Muitas vezes lhe ocorria esta ideia: largar tudo e ir viver numa praia deserta do litoral brasileiro. Qual é a ideia? A ideia de ir viver numa praia. Então você observa que quando é catafórico, vai aparecer, no caso aqui, o verbo depois, a ideia vai estar depois, tá certo? Então, por isso, o que, que é um demonstrativo é, catafórico? Elementos textuais posicionados depois do próprio demonstrativo. O demonstrativo vai, apareceu antes do, do termo citado. Ok, então nós vamos ter esses elementos, esses pronomes demonstrativos antes anafóricos e depois a catafóricos na estrutura, gente, na oração e aí esse jogo de coesão para deixar né, aí a sua ideia muito bem apresentada no texto, beleza? Lembrar, né? Isso aí é uma grande dificuldade na produção textual, muitas vezes, isso né? Aqui, se não ó. cuidar. Dá outro sentido. Dá, e, uhum. e, e dá uma elevação na nota, na sua redação. É verdade. Quando usar. faz o uso de é, elementos é. anafóricos e catafóricos. Beleza, então. Anação. Toma nota aí nessa lâmina, hein? Faz um coraçãozão aí enorme. Beleza. Agora vamos ver aí os pronomes indefinidos, né? Os pronomes indefinidos, eles também é, se classificam como. Variáveis e invariáveis, tá? Então vamos lá. Os definidos variáveis. Variáveis você já sabe, né? Já gravou na mente, no coração, que tem variedade, que vai modificar em gênero, número e grau, beleza? Então vamos lá. Indefinidos variáveis. Algum, nenhum, muito, pouco, bastante, todo certo? Entre outros. E temos também aqueles que não aceitam mudar de jeito nenhum. São os invariáveis. Que Tudo, são: nada, alguém, ninguém, outrem e cada. Até porque, coloquem aí, né? O, o, o termo da pluralidade. Não dá certo, não é isso? Olha só, se a gente colocar aqui: como fica? Né? Até para você pronunciar, não soa legal, né? Tudos. É, nada olha só é, não tem então não não aceita por sua natureza vamos dizer assim tá então indefinidos variáveis e invariáveis E agora claro, esses pronomes em uma estrutura frasal. vamos lá encontrei certas pessoas, olha só pronome adjetivo indefinido, Encontrei pessoas certas, olha só, mudando, olha aqui, mudando o sentido. Na primeira, tá tendo função de pronome adjetivo indefinido, é um pronome adjetivo indefinido. Já na segunda, tá caracterizando, né, o adjetivo. Aí, na, na terceira, recebi muito apoio, muito apoio, pronome adjetivo indefinido. Chorei muito. Olha só, mudou a função. Já tá tendo a função aqui de advérbio, né? Adjum, advérbio de intensidade. OK. Tá modificando o sentido do verbo. Beleza. Vamos aí seguindo adiante. Vamos falar agora, vamos continuar, na verdade, exemplificando aí. Mais um exemplo e então tome nota você aí, aluno. Amadinha, ah, será que o nosso estudante está conseguindo registrar, fazer as anotações aí? O que você que acha? E aí, Renan? Está conseguindo entender? Diga. Olha aqui. E o Guilherme? Está tudo certo Mas... aí? Vamos ver aí. Ah, então, vamos lá. Vamos dar sequência aqui. Tudo em cima. Valeu. Então, Amadinha, no exemplo. No verão, as praias todas ficaram tomadas pelos turistas. Olha aí. Todas! Qual a ideia que está exprimindo aqui? Ó? Ideia de totalidade. Ok, vamos lá, ampliando aí para o nosso estudante da NASA. Agora, o mesmo termo, todo, será que vai ter a mesma função nesse outro exemplo? Vamos entender então aí. Todo indivíduo tem o um direito à vida, à liberdade e à segurança pessoal. Ok. Primeiro que nós temos aqui o quê? O pronome no singular. E sem artigo. Olha que legal, né? Não temos nada aqui antes, ó. Significa? Qualquer um, qualquer coisa. Cada um. Beleza. Ok. Então vamos agora para os pronomes relativos. É. Os pronomes relativos eles são sempre, olha só, relativos. relativos. Legal, né? <laughs> e vai fazer relação a algum termo. Gente, dá até para viajar um trocadilho. Os vai fazer relação <laughs> a um termo que aparece na oração. Ok. Então vamos aí relembrar os pronomes relativos. Quais são eles? Ou qual e sua flexões suas flexões no caso a qual as quais e os quais e cujo e flexões cujo e cujas Ok então os pronomes relativos eles podem ser ou não relativo tá vendo como é que é é com calma para a gente poder aí poder ir avançando prim, o primeiro conceito é geral: e a gente diz que os pronomes relativos, nós não, né? Os estudos gramaticais aí, de acordo com a gramática, perdão, os pronomes relativos, eles são sempre relativos. Ponto. Em relação ao pronome, o qual, suas flexões, cujas e suas flexões. Beleza. Vamos Mas, aprofundar? Se falando de quem, que, onde, como, quanto e quanto, eles vão ter a função de relativo. Ou não? É aí, é aí aqui, nós a atenção. beleza? É o entendimento, né? O que, o quem, o o como, o quanto e quando. Tome nota, madinhos. Olha a dica aí da madinha. O que, que aconteceu aqui? Qual é a observação? Estes últimos serão pronomes relativos quando puderem ser substituídos por o qual. E flexões. Beleza, vamos aí então destacar quais são aí esses últimos, né? Ou seja, que, quem, onde, como, quanto e quando, eles aí podem ser sim, pronome relativo. Porém, qual a situação? É substituído por ou qual, se der para encaixar, ou qual, o e flexões, eles terão, eles terão a função. De pronome relativo. Okay. Se não encaixar, não serão pronomes relativos. Beleza, tomou nota aí? Muito bem, vamos lá. Vamos agora falar sobre o livro. E aí, trazendo o livro como já mais um exemplo, para ser assim, claro: o livro que comprei é bom. O livro o qual comprei. Ah, então deu para substituir? Então, é pronome relativo. Beleza, então, vamos lá adiante. Segundo exemplo. A casa onde morei desabou. A casa na qual morei desabou. Então, deu para fazer a substituição? É pronome. Então, pronome relativo. A pessoa de quem lhe falei é aquela. A pessoa da qual. Lhe falei. Então deu é para substituir. O aluno cujo o pai é médico. Chegou. E agora o que aconteceu? Olha só, olha só, dá também para substituir. Beleza? Muito Tome bem. Dome então. nota, madinho. <laughs> o pronome relativo substitui um substantivo ou um pronome colocado antes dele na oração principal. É o antecedente do pronome relativo. OK. Nós vamos avançar, trazendo aí mais exemplos, e agora nós temos aqui: Nesta rua ficava a casa que morei vários anos. Olha só. Nós hum. temos nova função, vamos lá. Na, não aparece a preposição exigida pelo verbo morar. Você sabe que o verbo morar de exigir, pede a preposição em. Nesta rua ficava a casa em que morei vários anos. E agora, o que aconteceu Aqui, no ó, exemplo 2? Ó, preposição exigida pelo verbo morar. Morar em algum lugar. Quem mora me, mora em Algum lugar, ok. E vamos não aí? esqueça de colocar ó, a preposição sempre antes do pronome relativo. Ah, muito boa essa dica. Mais uma vez repete aí, porque eu tenho certeza que o aluno não anotou, Madinha. Vamos lá, preposição antes do pronome. Olha só, relativo. Madinha, vamos exatamente. lá. Exatamente. E vai ter uma aula exclusiva quando chega na aula de regência, Madinha. Calma aí. Que aí você vai saber a regência verbal e você vai saber qual é né, a preposição exigida de cada verbo, qual a, a preposição que será usada. Tá, tá bom? Mas a dica é que ele toma nota, né? Exatamente. A preposição antes do pronome. Do, do pronome relativo. Beleza, no exemplo 3. Nesta rua ficava a casa que morei nela. nela. Vários anos. Em Gente, vários o que anos. aconteceu aqui? Vamos lá. O que, que nós temos aqui? Nela. Primeiramente, a preposição, que é a preposição em, ó, em mais ela. E, e em seguida aparece quem? O pronome ela. Fez o quê? Amadinho? Pronome pessoal se refere-se a casa. Beleza certo? então. Eu vou apagar, Madinha, porque é, eu quero colocar bem bonitinho para o nosso aluno e não ficou legal, né? A construção aí da, da preposição, a redução da preposição. Beleza? Em mais. Ela. Agora sim? Exatamente. Melhorou, né? Estava tá uns garranchos feios. Mas tudo bem. Uhum. E dá para entender? Então vamos lá. E três exemplos aí com essa observação. Do uso da preposição ou não, e quando utilizá-la, lembrar que antes aí do pronome relativo, conforme o exemplo 2. Beleza? Então tá. Olha aí. Tome nota! Gente, a professora Madinha tá que tá aí com vocês, viu? Então vamos lá, vamos adiante. Os pronomes relativos e a coesão. Então, aqui a importância, vocês aí podem ver que não podem utilizar os pronomes de qualquer jeito. Temos aí essas regras básicas, né? Senão, não haverá coesão na sua produção, na sua estrutura frasal. Beleza? Então, vamos aqui. Conta a lenda que dormia uma princesa encantada, a quem só despertaria um infante que viria de, de além do muro da estrada. Olha só, aqui a imagem do rapto de Pisquet. Então, aqui. A quem só despertaria? Quem que ia despertar? A princesa, princesa. Né? Quem que viria? O infante. Então, aí é o uso né? relativo, né? Do pronome relativo na coesão textual presente aqui nesse texto, nesse poema. Okay. Tá? Do Rapto de pesquisar a imagem para você fazer a relação. Muito tá. bem. E assim. Um infante viria além do muro da estrada e despertaria uma princesa encantada. Olha Exatamente. Só. Aí Vamos... Vamos aí. Esse exemplo permite concluir que a função dos pronomes relativos, né? Qual é a função dele? Ó, retomar, né? Retomar o que, amadinha? E repõe o elemento numa sequência de frase. É essencial para a estruturação textual, uma vez que contribuindo para a coesão, esses pronomes adequadamente desempregados possibilitam que a progressão, a sequencialidade do texto e a organização do sentido dele. Ok. Então, aqui né, é o bizu para você sobre o uso dos é, pronomes. Corretamente, porque eles fazem toda essa progressão da sua ideia, né? Aí colocada no papel, e vocês estão vendo que, se não for empregado corretamente, muda aí e tira a coesão, perde o sentido. Beleza, muito bem, então vamos avançando. E agora chegou o momento a gente aí, né, trabalhar com os pronomes interrogativos. E aí, aqui, com certeza, né, já estamos adentrando aqueles pronomes aí costumeiros, assim como os relativos, é. né? Quem? Qual? Quanto? Ok, olha só para a utilização dos interrogativos, primeiro, podem ser utilizados na interrogação direta, como, por exemplo, quem fez isso? E no dois, Quantos alunos participam efetivamente do projeto? Observem que a estrutura ela inicia né, com o pronome quem, e aqui nós já temos a pontuação no final da oração. Isso no uso direto, tá? Também podemos utilizar os interrogativos na ordem indireta e vou mudar a cor da caneta. Nesse caso, como fica? Não me disseram quem fez isso. Diga-me quantos alunos participam do projeto. Qual é a diferença aqui da, da, do uso direto, né? Da interrogação direta para a indireta. Olha só, observação muito importante: que na primeira, quando eu faço uma pergunta direta, não faço uso, ok? Direto, eu faço uso da pontuação, né? Identificando o pronome é, de interrogação. Já na segunda a pergunta é indireta, não precisa usar a pontuação, ou seja, o uso do, do ponto de interrogação é só marcado pelo ponto final. Ok. E assim para gente aqui né, encerrar totalmente a nossa aula, acabamos aí de apresentar aí essa classe gramatical, suas flexões, seus conceitos com exemplos. Vamos então agora para aquele momento. Que é qual, Madinha? Trabalhando o gênero. Simbora, <laughs> vamos então aí de olho na tela. Você, aluno da NASA, olha lá, mão na massa, hein? Hora de produzir. Então, leia os parágrafos a seguir. Quando pensei que as coisas estavam chegando aos seus devidos lugares, me acontece uma coisa extraordinária. Conheci um rapaz pelo qual... O meu coração bateu bem mais forte e a partir daí houve uma reviravolta em minha vida. Ok, então você aí vai fazer essa leitura novamente, e daí qual é o segundo momento dessa atividade? Você vai reescrever os parágrafos né, depois da leitura, e, e, e a partir de, desses parágrafos, né? Dos dois critérios dados, você vai criar um título coerente. Com o texto reescrito, né? É, você vai observar a questão da coerência narrativa, progressão temporal, a coesão, evitar porque repetições desnecessárias de palavras e expressões de oralidade, inserir elementos coesivos, pronome, conjunções e sinônimos. Ok, já, já é, na verdade, né? Um... Um exercício aí para você ir já colocando em prática é o que você está revendo aí nas aulas é, de língua portuguesa, né? No um segundão, porque tem muita coisa que você aí já tem o domínio porque fez um primeiro ano aí bacana, tá bom? Então vamos lá, essa é a atividade aí trabalhando gênero e a gente aguarda essa produção, né? Boa, bacana, em que a gente agora vai lembrá-los de que essa produção também, ele tem que colocar onde, Amadinha? No portfólio. Ok. Lembraram? É isso aí. Beleza, então. Assim a gente encerra essa aula e aguarda vocês lá na aula de... Tirando dúvidas. Ou oh, na revisão. <laughs> é que na revisão vai tirar dúvida também, é hein, amada? Amadinha. Muito bem, até lá. Até lá, até a próxima.